Sim, sim. Fala, galera, Renato na área. Beleza, seja bem-vindo. Tá enxergando nada, gente? Tô só massa, seguinte, mano. Fala. O que aconteceu com a Saveiro Turbo do meu pai? Só Deus sabe. O que aconteceu? O projetão tá... Mano, sumiu. Sumiu, mano. O que aconteceu? 9, 10 meses por já... aí, mano. Era um projeto, galera, que foi assim: eu comprei a Saveiro do meu pai, Saveiro Surf, uma Saveiro rara. Levei pra São Paulo lá na oficina da Hanscar. E era um projeto pra ser terminado em 2, 3 meses no máximo. Foi no início do ano. Mas, mano, já passou meses. E, ó. Então, nesse vídeo, a gente vai entender o que aconteceu com a Saveiro, como ela está, se ela vai ficar pronta ou não esse ano. E seu pai? O que seu pai fala? Então, mano, é o seguinte: meu pai, esse exato momento agora, ele tá lá em São Paulo. Ah, ele tá lá? É, ele foi resolver uns BO lá, tá ligado? Meu carro de drift, não tem nada a ver com a Saveiro dele. E hoje nós vai entender o que aconteceu com o projeto, se o projeto vai... Vai ainda reagir o que ele já fez lá. E, mano, vai reagir, nós vai assistir alguns vídeos da oficina. Ah, vai ver, porque agora parece que o projeto tá andando de novo. Entendi. Tá? Então também vai ser... esse bagulho da pandemia, não é isso, eu vou explicar tudo. Então, ó, vou entrar aqui no computador e hoje vou explicar como tá o processo da Saveiro do meu pai. Porque pra quem não sabe, mano, eu dei uma Saveiro de presente pro meu pai, que é o sonho dele. E eu fui turbinar a Saveiro dele escondida do meu pai. Tipo, eu levei a Saveiro pra São Paulo escondido e tudo. E, mano, o projeto simplesmente sumiu, a Saveiro sumiu. E eu vou explicar um pouquinho sobre o que aconteceu, tá bom? Enfim, galera, estamos aqui no canal do Hans Car, tá ligado? No caso, é essa oficina aqui, é o Hans que... 149 mil? É, tá com 150 mil inscritos já. Lembrando, mano, vai lá, já se inscreva no canal dele, que ele que tá cuidando desse projeto. E ele cuida de outros projetos também, então, tipo assim, ele não tem só minha Saveiro, tá, galera? Tem outras coisas. Ele é bem cheio de trabalho, assim. E beleza, vamos botar uns vídeos aqui atrás, galera, pra ver como que tá esse projeto. Ele tem vários vídeos já explicando, então quem segue ele deve entender o que tá acontecendo. Mas aqui, ó, fechamos o motor da Saveiro do Renato. Pra quem não sabe, ele mudou o motor da Saveiro do meu pai. Então, ele fez um motor lá de, sei lá, 16 válvulas, 20 válvulas, não lembro, mano. Então, ele comprou outro motor, forjadão e tal, e agora parece que ele vai montar o motor pra aí sim colocar no carro. Mano, depois colocar no carro, é rapidão. Então, o carro tava sem motor, tava turbinando o motor, tá? Então, vamos ver aqui que ele fechou o motor. Já vou deixar meu like aqui. Ei, seus terroristas, começando mais um vídeo. E pra você que assistiu... O Han já tá com cabelo branco, fi. Tá. Tá estressado. Só no projeto dessa vez. Tá estressado. Outro vídeo. Agora a gente vai fechar o motor da Saveiro. Graciosamente. Se você não assistiu outro vídeo, mano... Mas sabe pra você entender, essa Saveiro tá sem motor... Mano, deixa eu ver aqui, quanto tempo, ó. Vou ver aqui. 5 meses, aqui, exatamente. O dia que eu levei lá, ó. 5 meses. 5 meses que essa Saveiro tá sem motor. Ó, vou até voltar um vídeo aqui pra vocês verem. Vou até voltar aqui, ó, o tempo, ó. Quando eu levei a Saveiro lá, ó. Ela é novinha, mano. A Saveiro era novinha, olha aí, galera, ó. Eu tinha... Meu pai nem sabia que a Saveiro tava lá, mano. Ó, ó o motor dela, ó. Esse é o turbo que nós ia colocar. Esse turbo não vai mais pôr, né? É, vai pôr maior ainda. É por isso que não sai pro projeto. Ou seja, uma Saveiro novinha, tá ligado? Olha lá, ó, tem 66 mil km rodado. Zera, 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 zera. E olha, mano. Faz 5 meses. E agora, depois de 5 meses, vão fechar o motor dela. Finalmente. Vai lá no canal e assiste outro vídeo que é a gente explicando um monte de coisa sobre esse motor. É, tecnicamente é isso, galera. Eu tô passando um resumo do que aconteceu, certo? Antes de começar o vídeo, a gente tem que lembrar que esse ano teve a pandemia, mano. E a pandemia fechou tudo, tá ligado? Atrasou várias coisas, fornecedores. Eu tive até problema com a minha loja, mano. É, não, vou todo mundo teve problema. Então, eu falo que 100% do atraso desse projeto foi devido à pandemia. Tá, 100%, porque o Hans tá... O Hans tá dando o sangue, tá ligado? Tá ali, porque ele quer ver essa tem as peças, tem tudo, é só montar. É só montar, ele não tinha isso. Por que que o virabrequim tem essas estrias, as ele peças vai mais pro... casa, é, ele vai, ele gosta de explicar, eu quero ir pro... Olha em tudo. Eu quero ir pra tudo. Esse aí é o cabeçote da Saveiro do meu pai. Nossa, olha o jeito que ficou. Ficou animal, velho. Ficou animal. Fica apertão, animal, hein, mano. Não vou pedir pra ele falar CFM, porque é segredo também. Aqui, nossa, ó, a gente... É, os caras tem... É a Samacar que fez, né? Mano, agradecer a Samacar. Lembrando, segue a Samacar aqui no Instagram, porque eles estão ajudando muito no projeto, eles estão com carinho em cima. É. E assim, a Samacar deve ter o segredo deles, né, mano? Ah, com certeza. Tem um monte de motos aí, cara. O cara não passa o segredo não cabeça. Passa o segredo. Então, esse motor tem um grande segredo com ele, tá ligado? Tem, que ninguém desvenda. A gente tem os pratos,
das válvulas e a luz. Enfim, vai explicar que eu vou pulando, galera, porque eu quero ver tudo, tá ligado? E agora nesse vídeo vocês vão acompanhar a gente fechando e, entre aspas, ajustando esse motor. Então ele fechou já o motor. Então, acho que ele vai fechar agora, quer ver? Ó, mano, olha como que... Nossa, o motor chegou. O motor é diferente, mano. Colocou a parte de baixo, a parte de cima, a biela. Não, já botou? Não, ainda não. A biela se daí. Samacar. Olha, Samacar, ó. Aí eles que fazem a biela também, mano. Colocou o virabrequim, depois encaixa as bielas. Vamos ver se tá. Não, quer saber se vai fechar mesmo o motor. Hã? Olha lá. Vamos ver se vai fechar. Ele tá botando a mão na massa ali, mano. As SPI. O Hansa tá olhando, pelo que eu vi. O Hansa tá olhando. Quem tá trabalhando ali mesmo. Tem uma. Mas esse é o pistão? Não, esse é só um guia. Ah, o guia. É. Olha lá, encaixou o pistão, galera, no motor. Ah, tá fechando mesmo. Tá fechando mesmo. Tomar um cuidado que na hora que vai bater, tá ali, por conta dessa cava aqui, ó, o anel pula pra fora, velho. Legal, mano, ele tem até os... Olha! Nossa! Caralho, que legal! Nossa, ajustadinho, ó! Aí, galera. Nossa, não deixou folga, não? O pistão já foi. Tem que ter folga? Quarto, né? Nas modas dele. Não sei como funciona, cara. Faz de montagem da biela. É um trampo bonito, mano. É pior que é, mano. Mano, pra quem não sabe, o Thiago é mecânico de moto. É, então ele meio que entende o que tá acontecendo. Eu só tô vendo o parafuso. Tô vendo o parafuso. Não é da hora. Mano, realmente eles já estão montando a parte de, meio que montando a parte de baixo agora. Vamos ver aqui na frente. Vai, pode passar. Pelo parafuso aqui dá pra dar uns pés. Parece que ele já montou tudo, hein, Thiagão? Isso aí é até bom você ter tocado nisso daí, Hans. Cara, a gente recomenda... 6 quilos. Tudo tem torque, é o básico. É, cara, tem torque pra tudo. Então, o teste que a gente faz aqui, que é o teste mecânica, né? Sim. O nosso teste aqui, ele explodiu, ele estourou com 25 quilos. Caramba, mano. Nossa. Cara, mas peraí. Assim, é... É, então, peraí, mas, mano... 6 quilos tá muito bom, cara. Sim. Não precisa. Meu, não adianta você ficar puxando torque excessivo aqui que não vai te resolver nada. Muito pelo contrário, você vai amassar. É, mas tipo, mano, esses caras entendem do que tá fazendo, tá ligado? Tem tudo medido, então é pra fazer uma parada louca, mano. É, vamos ver o que ele tá fazendo aí. Oi, mano. Olha lá, ó. Olha lá, ó. Ó. Pistão dele. Enfim, mano, parece que ele já montou a parte de baixo ali. Já montou a parte de baixo, já tá certo. Beleza, vamos agora pra outro vídeo aqui, galera. Então, mano, isso aqui é atualizado, isso aqui foi dia 5 de novembro, esses dias, mano. Hoje, dia... É, esses dias. Aí agora, ó, ele postou um negócio aqui com um Z, 3 coisas com motor de maré. Que isso? Vai ter que mudar o projeto. Maré com motor de 350Z. Ué? E aqui, ó, fui terminar o motor do Renato Garcia na Samacar. Aí. E aí, seus teus? Já vou deixar o like. Mais um vídeo aqui no canal. Então, pra você que não é inscrito, já aproveita, mano. Já se inscreve. Deixa o joinha nesse vídeo. Já se inscreve lá, galera. Porque, ó, quando essa saveira ficar pronto. O cabelo vai branco disso. Olha o cabelo. Piorou. Cada parte que vai fechando o motor, o cabelo vai ficando mais branco, né? Vai, caramba. Não, assim, ou o cabelo, mostra aí, editor. Ou o cabelo do Ronaldo tá ficando muito branco, velho. Acho que até o final do projeto vai tá igual vai. Mano, imagina esse saveiro com 500 cavalos, mano. É muito caro. Viado, dá pau em todo mundo. É motor de GTR, tem isso. É, mano. Então vamos lá. Da hora. A gente vai fechar o motor do Saveiro, do pai do Renato Garcia. Pra você que acompanhou o último vídeo, viu lá, né, que a gente fechou a parte do bloco do motor, porém a gente não fechou 100% o motor, ainda faltam algumas coisas, o prisioneiro tá errado lá, que o bloco é o bloco moderno, então assim, mano, então a gente tem que ir lá buscar o prisioneiro, Olha o trampo, né? Tem que buscar peça e buscar peça. Ah, antes de tudo, eu queria fazer um agradecimento aqui, mano. O Hans, ele pediu várias peças que vinha da Argentina. E, mano, eu quero agradecer ao Márcio da Hard Garage, tá ligado? Ele tipo assim, umas molas ficou presa lá na Argentina. As molas que do cabeçote, não sei, da válvula? Sei. Acho que é, não entendo. E até o Hans fez um vídeo agradecendo. E essas molas, galera, não vai chegar esse ano. Não vai chegar. Então o projeto vai ficar travado O ano inteiro, por mano. Nem sabe quando vai chegar. Aí o Márcio tinha essas molas. Então ele deu pro Hans, aí quando chegar na Argentina, ele pega. Aí, ó. Então, mano, obrigado ao Márcio da Hard Garage, porque, mano, você salvou o projeto ficar pronto esse mês. Porque eu quero que esse projeto fique pronto esse mês, né, mano?
Eu quero andar na Saveiro, mano. Parece que não tá tudo certo. É? É muita coisa. Eu peguei lá os outros prisioneiros. É isso? Só que os prisioneiros não dava, porque esse aqui é bloco... Moderno. E aí vai outro tipo de prisioneiro. Aí fui lá. É isso aí? Legal, olha. Que coisa, que faz a... prisioneiro pra segurar uma parte da outra, sim, ó. Olha o motor. Será que eles vão montar a parte de cima agora, mano? Galera, vocês estão entendendo? O motor tá quase pronto, mano. É, agora não falta muita coisa, não. Vocês veem que não é simples, é um afezão. Mas tem até ferramenta pra colocar no lugar isso aqui. Oh, esse tensor aqui então não é aquele? Vocês fizeram um tensor maior? Já fez outro. Mas tá vendo essa foto, cara? Ficar fabricando às vezes uma peça ali. É, olha só. O que mais demora mais tempo, porque como é um projeto novo, ele tá fazendo um bagulho que acho que ele não fez ainda. Sempre aparece uma novidade, mano. Tô até com medo disso aqui, velho. Sendo bem sincero pra vocês. Original, por que eu tô com medo? Porque tem três modelos, Corteco, Sabó, e eu não sei exatamente qual que é esse aqui. Você tá ligado? Tem três modelos diferentes de retentor, né? Sim. E o sensor de rotação tem que casar certinho, né? Esse aí churro, é... tipo, caralho, esqueci dessa parte. Não tem sensor, o equipamento do sensor. Tá. E aí? Deu errado, veio igual o da... Vamos ali na autopeça. Caralho! Pois é, os caras tá na correria, ó. Tá, mano. Agora. Momento de correria. Momento de correria. Ah, vai chorando, ainda bem que eu preciso de peça ali na frente. Nossa, tá do vendo? Lado! Mano, ó, é realmente o que o Thiago falou, tá na correria. É. Aí, ó, continua o próximo vídeo. Nossa, mano. Então, assim, acho que não é conseguir dar uma explicada, né, Thiagão? Mas parece que ele tá. Ele tá na correria. É porque, mano, mecânico, o cara, às vezes, quem não entende, sempre vai querer julgar o cara, tá ligado? É. Já aconteceu comigo, mano. Ah, mas... Você tá ali com o motorzinho fazendo o bagulho, ele dói errado, você vai montar, puf, quebra. O cara que tá pagando não entende. É, ele mano. Ele quer um bagulho, mano. Mas o que aconteceu mesmo, galera, você sabe, por que o projeto demorou? Aconteceu, realmente as peças não chegaram, e as peças chegaram agora. É. As peças importantes chegaram agora. Então agora que ele vai conseguir fazer, tô sem falar que várias peças estão sendo fabricadas na Samacar. Samacar tá fazendo, então, mano, imagina a demora que é isso. O trampo que não é, é tudo, você viu, é tudo justinho. Então, mano, eu acho que esse mês, no máximo mês que vem, vai estar pronto a saber. Então lembrando, mano, se inscreva no canal do Hans. Eu acho que, mano, eu nem trouxe, aproveitar que meu pai tá em São Paulo mesmo. Que meu pai, mano, ele acha que, juro, ele desistiu dessa vez. Não é que desistiu, ele acha que, sei lá, mano, demorou muito. Ele ganhou essa vez, eu já tirei dele. E infelizmente, por causa da pandemia, ele até ficou triste. Então, mano, sabe o que eu tava pensando? Meu sonho é dar um carro pro meu pai, uma nave. Eu dei o Saveiro, que era o sonho de infância dele, mas eu queria dar uma nave pro meu pai. Então, mano, acho que antes da Saveiro ficar pronta... Você vai dar uma nave pra ele? Eu tava esperando a Saveiro ficar pronta pra mim dar uma nave pro meu pai. Uma nave, nave! Nave, igual a minha mãe ganhou, a nave. É massa, né, mano? É, e eu ia esperar a Saveiro ficar pronta, mas, mano, já passou muito tempo por causa da pandemia, infelizmente. Então, mano, eu acho que eu vou dar o carro pro meu pai, uma nave, e eu vou escolher, tá ligado? Vou dar uma nave da hora pro meu pai. E aí, quando a Saveiro ficar pronta, a gente entrega a Saveiro pra ele. Aí vai ter dois carros, uma nave e um turbão. Você também usa? É. Você sabe um vídeo que você poderia fazer também, que ia dar muito bom? De que você deu uma nave pra um amigo seu. Viado. Sério, mano? Mano, eu chorava. Se você ganhasse? Eu choro. Você chora mesmo? Choro. Meu irmão não chorou, viado, quando deu nave pra ele. Sério, eu choro, mano. É mesmo? É, mano. Nossa, você tá louco, cara. Tipo um Porschão? Nossa, já pensou? Com a capota vermelha? Chora então, chora. Ah, mano, para. Você é louco, velho. O que os caras estão fazendo aqui no meu close? Que eu nem vim entrando. Treinando, safado. Justo, vagabundo treinando drift pro campeonato. Escreve ali M3 ali pra nós ver se você faz drift. Nossa, peguei o Silvio agora, rede, você é um sabão, hein? Enfim, os moleques estão treinando. E é isso, né, mano? Eu nem joguei isso ainda. Ixi, é difícil, hein, Thiago? Galera, então é isso, mano. Vou deixar esse vídeo por aqui, mano. Se você gostou, deixa o like, lembrando. Então, mano, eu já vou começar a preparar pra dar uma nave pro meu pai, tá ligado? Nave. Eu dei uma Land Rover pra minha mãe e agora eu vou dar uma nave pro meu pai. Nave, monstra. Cê é louco, velho. Não, o sonho dele é uma caminhonete e, na verdade, eu vou dar uma nave, tá ligado? Então é isso, galera. Vou deixar o vídeo aqui se você gostou. Deixa o like. Tamo junto pra nós e fui.